Jesus, a gente tem que amar os animais? Sim, meu pequeno. Eles também foram criados com o amor de Deus. Eles não falam, mas sentem. Sentem quando são rejeitados. Sentem quando são abraçados. Quando você ama um animal, você cuida de uma criação de Deus. Olha nos olhos de um cachorro, no miado de um gatinho. Você vai ver um amor puro, um amor que não cobra, só quer estar perto. Se você acredita que amar os animais também é viver o amor de Deus,